Queda de moto deixa mulher ferida na região leste. Cimeide Lima Moreira, 43 anos, com as informações do Rafa. Grande monstro da comunicação, do esporte e também da polícia. Conduzia a Honda Biz com a queda da moto. Ela acabou se ferindo e precisou de atendimento médico dos socorristas no local. Segundo testemunhas, ela teria sido fechada por um veículo. Lucas Mendes conduziu um Peugeot e parou para socorrer. O Adonai, grande, o Adonai, ratão. O ratão lá do Corpo de Bombeiros. O ratão. Tá acordado já, né, minha filha? Tá com os olhos cheios de remela aí, mas remela. Tá trabalhando, pelo amor de Deus, hein? Segundo o Adonai, ela disse que... Ele disse que foi encaminhada a vítima para a UPA do Sabará. Joelho, lesão de algão, cotovelo e também uma possível fratura em tornozelo. Aliás, um grande abraço, porque a audiência é 100% no bombeiro agora, viu?